Como vai? Ah, meu amor, seu Nicholas, eu apresento a minha... A minha ama. Olha, amo Yolanda. Esse é o Fernando, meu noivo. Senhora, é um prazer conhecê-la, encantado. Igualmente. Mas, Isabela, sua mãe não vai ver? O que acontece aqui, você entende, tantas viagens, as compras. Claro. Mas eu trouxe a minha ama porque a estimo demais, não é verdade? Ai, você não sabe, Fernando, ela é quase como a minha mãe. Sim. Ama, olha, eu quero te apresentar o seu Nicholas. Muito prazer. Igualmente. Alguém tem que distrair a bruxa. Eu e eu. Ok, distraiam ela enquanto o Sebastião coloca o pozinho no copo. Se abraçaram? Não, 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 não. A gente se esbarrou. E não, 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 não fica me olhando desse jeito não, tá? Mas é que eu senti tipo um choque elétrico, amiga. Eu não queria me separar dele. Tá, e aí? Pois é, e depois? Boa noite. Olá. Não sei o que tem de boa. Olha, eu estou procurando banheiro. Fica atrás da escada. Tá tudo bem? Posso ajudar em alguma coisa, senhora? Conhecem a frase? Crie corvos e eles vão comer seus olhos? Sim, é um provérbio. Quem são vocês, meninas? Eu sou a Ana. Ah, então você é a babá. Isso, isso. E a senhora é... Ela tem razão. Ela tem razão do quê? Em quê? Você é muito bonita, hein? Muito obrigada, mas com essa roupa não, né? Mas a senhora não me disse quem é. Yolanda. Ah, sim. A ama da Isabela. Ama? Já somos quase duas babás. Bom, a Isabela é como se fosse minha filha. Bom, eu sou a Jenny, a namorada do Nico. Olha, lindinha. Você não é muito jovem para ser namorada dele? O amor não tem idade, senhora. Nossa. Então é você que quer passar pra trás a minha filha com o namorado. Pra trás? Mas a senhora é a ama, né? Ou ela é sua filha? Sim ou não? Não, olha, eu não quero tirar nada de ninguém, mas ela é sua filha? Esse jogo ela já ganhou. Vem, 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 vem! Ai, gente, o que que foi? O que quer me dizer, Alex? Eu sou Guile. Eu sou Alex. Ai, eu sou a Isabela. Ela não vai deixar o copo na mesa. Paciência, Alicia. Trouxe o gastropop? Sim, sim, sim. Olha aqui. Abre ele. Tá. Queríamos dizer que você tá muito bonita, Isabela. Ai, muito obrigada. E vocês são os bebês mais lindos desse mundo. Vocês conhecem tudo. Isabela, me dá colo. Te dar colo? Mas como assim? É que eu quero que você me dê colo. Eu preciso de carinho. É, tadinho. Me dá colo, por favor. Ah, tá bom. Mas só um pouquinho, hein? E só porque você está bem comportado. Ui, como você é pesado. Pronto. Tem alguém vendo a gente? Não. Já chega, já se sente amado. Eu também quero colo, Isabela. Ai, não, não, não. O que é que tem em você? Eu não aguento vocês dois. Eu só aguento seu irmão. Já, desce. Olha, olha, já tá bom, tá? Pode me colocar no chão. Ai, que bom. Obrigado, Isabela. Onde vão? Tomara que esse pirralho não tenha estragado o meu cabelo. Ninguém suspeitou? Agora só falta ela beber o copo todo. Completar, agora só falta minha mãe voltar. Yes! Yes! Isso! Johnny, o seu show para as mulheres está cancelado. Assim, do nada? Sem uma segunda oportunidade? Quantas oportunidades eu já te dei, seu inútil preguiçoso? Quantas? Me responde, quantas? Acho que só uma, ontem à noite, tá? Para com isso, não me chama de preguiçoso. E você não me deixa mais irritado? Já se esqueceu da grana que eu te dei para os seus supostos negócios? Você sabe quanto me deve? Sei sim, mas com esses juros que o senhor cobra, seu Dorival, a gente fica realmente endividado pela eternidade, né? Igual a coitada da Ana. Claro. Pois é. Quando se precisa do Dorival, sabem onde achar o idiota, verdade? Vão comprar uma casa? Empresta, seu Dorival. A casa pegou fogo?
Empresta, seu Dorival. Vou fazer negócios com abelhas. Empresta, seu Dorival. E na hora de me pagar, começam a chorar. Ana e você são dois estúpidos. Escuta aqui, eu não vou permitir que desrespeite a Ana assim. É um péssimo dia para falar assim comigo. Não se esqueça que graças a mim é que você come. Quer saber? Eu não me importo. Eu já tô cansado de ver o senhor explorando a Ana e a mim. Cansado? Você? E o que você vai fazer, vagabundo? Você acha que eu não sei de todas as suas falcatruas? Eu conheço todos os seus negócios sujos. O que a lei diria de todas as suas armações? Hã? Você vai denunciar a mim? Se não deixar a Ana e eu em paz, eu juro que sim. Tá tudo bem, senhora? Você já me perguntou e sim, estou feliz como um passarinho, porque minha filha vai virar a senhora Lascurin. Ah. Ela falou de novo que é filha. Já são duas vezes. Olha, isso aí tá muito suspeito. Tem alguém mentindo nessa história. É! Levem ele antes que eu mate ele! Levem ele! Vai se arrepender! Levem ele! Por favor, senhoras e senhores, por favor, sua atenção. Ana? Que uniforme é esse? Foi ideia da sua futura cunhada. Amor, amorzinho, vem, é sua vez de falar, minha vida. Sim, claro. Papai. Sem nervosismo, filho. Por favor, um copo d'água. Bom, boa noite. Verdade. Amigas, amigos, filhos, papai, irmão. Anda, bebe. Irmão, irmão! Eu aprecio muito que vocês estejam aqui conosco. Você está bem? Tô, embora seja um dos piores dias da minha vida, mas fora isso, tô bem, tô bem. Tanto a Isabela quanto eu queremos compartilhar esse momento com todos vocês. Muito... Você está bem? Sim. Esta reunião tem como objetivo anunciar o meu noivado com Isabel. Isabela. Funcionou. Fala baixo, Guine. Somos uns gênios. Nossa. Nossa, o quê? As crianças. As crianças? As crianças, homem. Ah, não. Sim. O quê? É que eles não suportam a Isabela e eu tô achando que... Ah, é? E por quê? É uma longa história que eu não vou te contar agora, mas... Ah, mas temos a noite toda. Eu não acredito. Ana, não me diz que as crianças têm alguma coisa a ver com o que aconteceu com a Isabela. Bom, eu não tenho certeza, tomara que não, mas que bom, né? Que eu despertei o seu cérebro assim, né? Bem inteligente. Você está bem, Isabela? Não. Olha, esses arrotos devem ter sido de nervoso, né? Ai, não sei, mas foi muito mal educado ficar... Ai, que horror. Olha, eu vou te trazer um chazinho quente e um pedacinho de pão para acabar logo com esses gases que você tem. Muito bem, voltando ao objetivo de hoje à noite... Isabela, você quer... ser minha esposa? Ai, sim, Fernando. Sim, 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 eu quero...
se sentindo bem? Nossa, eu nunca estive melhor. Que pergunta essa sua? Maravilhoso. Ai, eu te amo. Eu te amo, te amo, te amo, te amo. Ai, como eu te amo. Vem cá, você já percebeu que esse é o meu quarto? Claro que eu percebi. Então o que você quer, Diego? Te ajudar. Me ajudar? Por quê? Porque você não está bem. Ai, mas como você anda tão perceptivo? E pode me dizer, se acabamos de nos conhecer, por que você se importa tanto com a babá dos filhos do seu irmão? Bom, não sei. Simplesmente quero oferecer meu apoio. Ah, que generoso que você é. Me deixa sozinha, por favor. Não. Por favor. Não. Por favor, digo eu. Eu não suporto ver uma mulher chorar. Bom, então dá a volta. Sai daqui. Segue em frente. Você não precisa me ver. Sai daqui, por favor. Tá legal. Então me diz. Meu irmão e você se beijaram? Ai, eu fico chocada com o homem fofoqueiro. Você só tá aqui porque tá curioso, não é verdade? Não, não, não. Eu já disse porque eu vim aqui. Olha, se me contar o que tá acontecendo, talvez possa desabafar. Eu só acho que você veio aqui porque é fofoqueiro. É só isso. Eu não acredito em você. Acho que só veio aqui porque tá curioso pra saber como é possível que o Fernando Lascurã tenha beijado a babá. Ah, tá legal, tá legal. Se quiser, vamos falar de outra coisa. Tá? Ah, bom. Então, senta aqui. Eu tô muito curiosa pra te perguntar algumas coisinhas. Ah, é? Sim. E o que é? Quantas vezes você viu o Fernando nos últimos anos, hein? Eu vi... quando a Estefânia morreu. Tem um ano. Por quê? Mas antes disso... Bom, algumas vezes. Quando eu vim ver os meus sobrinhos. Mas por que só algumas vezes? Porque já se passaram 22 anos. E eu ainda não consegui perdoar. A la vuelta de este corazón viajo en un atajo hacia el amor sin escalas y directo a ti. El destino propicio enamorar.